A ArcelorMittal é a maior siderúrgica do mundo, é o maior fabricante de aço do mundo, que nós já tínhamos aberto em Maceió, uma unidade que atende o estado todo. E a ideia é vir para a Piraca nos próximos anos. Então agora, 2, 3 anos depois, a gente está abrindo essa loja que é um showroom. A gente vende por aqui e entrega por enquanto por Arapiraca, por Maceió. Mas a partir que nós atingimos uma meta de 250 toneladas, a gente já começa a entregar por Arapiraca. Não só Arapiraca, mas a região agreste todinha do estado. Então, para você ter uma ideia, só com a abertura da loja, antes de abrir a loja, nós já dobramos a tonelagem em Arapiraca e na região. Então a ideia da Celo aqui é um preço de aço, a população em geral pode comprar acima de 200 quilos. O comerciante, o serralheiro, a indústria, a construtora, então atende todo o segmento de construção. Então tudo que der desenvolvimento precisa de aço. Então é importante demais a Celo estar aqui com a gente, em parceria com o Grupo Ricardo Barreto, vindo para a Piraca e gerando os novos negócios, consequentemente gerando emprego e renda, porque vai ter mais, quando tem mais preço, vai ter matéria-prima com melhor preço, vai ter mais produção e vai ter mais emprego e renda. Estamos trazendo para Arapiraca condições especiais de distribuição e fábrica direto para o consumidor final, né? Então, nosso objetivo é trazer todo o mix da ArcelorMittal, hoje o maior mix do segmento de aço do mercado, para o público consumidor. E em condições especiais, até parcelamento em 10 vezes no cartão sem juros, né? Coisa que só a ArcelorMittal está trazendo. Então, o nosso objetivo é fomentar os negócios, tanto para a construção civil, como para a indústria, para agronegócio, dentro desse segmento de aço, né? São as nossas condições especiais para o público de Arapiraca e região. Só para as pessoas entenderem melhor, quais serão os produtos ofertados, com mais detalhes aqui na empresa? Então, por exemplo, na linha de construção civil, vergalhões, colunas, treliças, a linha de chapas, todo tipo de chapa para indústria, de carroceria, por exemplo, a linha de barra chata, cantoneira, para serralheiros, para portões, a linha agropecuária em arame farpado, arame recozido, tela, galinheiro. Então, na verdade, é todo o mix de aço. Pensou em aço, pensou ArcelorMittal. Como funciona essa empresa, o que ela vende, quem ela vai atender? Olha, o que a gente tem a dizer para a população de Arapiraca é que com a vinda da ArcelorMittal para Arapiraca, toda a população vai sair ganhando. Por quê? Tanto os revendedores de material de construção que já vão pegar mercadoria com a gente para revender, as construtoras, os serralheiros, o pessoal do agronegócio com arame farpado, telas, grampos, enfim, é uma gama de produtos que atende a toda a região e a toda a classe de Arapiraca. A ArcelorMittal chegou em Arapiraca como se tivesse vindo de paraquedas, porque ela vai atender todo o comércio e região de Arapiraca e todo pequeno, médio e grande empresário, porque ele vai ter condições de comprar nesta loja com preço de fábrica. Então, para ele que está começando, vai usar pouco, vai comprar varejo, ele está se beneficiando. Então, a ArcelorMittal para Arapiraca chegou na hora certa, no mercado bom, que quem não gosta de investir e empreender nessa cidade, né? Então, ela só não vai atender pessoas que realmente não sejam desse ramo, mas qualquer construção, qualquer cerca que você fizer, você vai estar vindo aqui e comprando no preço de fábrica.